Fala galera, estamos aqui para mais um vídeo. Esse vídeo é bem especial. A gente está hoje aqui com França, vou começar a chamar ele de França. E ele vai contar um pouquinho da história dele. Foi ele e a esposa dele que foram escolhidos aí nesse projeto que a gente resolveu dar início. E aí a gente já tomou algumas ações. Eu vou falar um pouco das ações que a gente tomou, mas antes disso ele vai contar um pouco da história dele para vocês conhecerem um pouco de quem é o França, tá? Então vá lá, mano, manda brasa. Boa tarde, sou o Charles, me chamo de França também, Charles França, meu nome é meio difícil, sou de Campo Grande, tenho 28 anos, estou tendo essa oportunidade fantástica aí de estar participando desse meio todo do mercado financeiro, conhecer melhor tudo isso, praticar mais e está sendo fantástico para mim. Estava num momento bem complicado da minha vida, mas Deus moveu tudo de forma além do que eu imaginava. E estou muito feliz, muito motivado. Minha esposa também tá de casa todo dia torcendo por mim. E eu acredito que essa oportunidade que Humberto e a Thalita também deram para a gente aí, que eles escolheram juntos, vai mudar a nossa vida, já está mudando a nossa vida de forma motivacional, de todos os aspectos, operar todos os dias aqui dentro da cabeça está sendo um diferencial para mim. Tem pessoas no meio também que aqui no dia a dia que conhecem infinitamente mais do que eu, então todo dia é um aprendizado. E é isso, estou um pouquinho nervoso aqui diante da câmera, que eu não estou acostumado, mas fora isso, eu estou muito feliz e vai ser bem legal, tenho certeza disso. E mais uma vez agradecer aí pela decisão, pela escolha, de agradecer a Deus, de agradecer ele infinitas vezes. E é isso. Então galera, esse projeto ele não tem fins lucrativos, né? De fato querer ajudar alguém. Eu percebi que no início da minha trajetória eu buscava sempre ajudar muitas pessoas. E talvez eu tenha perdido um pouco disso no decorrer do caminho. Então por isso que eu falei, cara, não, tem que ajudar as pessoas. Porque quanto mais pessoas você impacta, eu vejo que mais você cresce, mais Deus te abençoa, sabe? Então eu resolvi lançar esse projeto. E esse projeto também está sendo um desafio para mim, né? Vai ser um desafio para mim tentar ajudar uma pessoa a mudar totalmente de vida. E a primeira ação que a gente tomou aqui com França foi incluir ele na mesa proprietária. Então ele já operou semana passada na mesa, está operando agora. E aí no decorrer dessa caminhada a gente vai começando a incluir ele em outras situações, como talvez ele possa vir a trabalhar daqui a pouco com a gente, caso a gente precise. Eu falei com ele, no momento agora a gente não está precisando de outro suporte, nem nada disso, porque os meninos estão dando conta bem de tudo que tem, mas eu acredito que a gente vai continuar crescendo muito. E a primeira pessoa que a gente tem em mente para agora trabalhar com a gente é, no caso, ele, né? É o primeiro da lista, caso surja alguma oportunidade. E além disso, a esposa dele trabalha com roupa. E eu não sei se vocês lembram que ano passado eu dei início a esquecer, e era uma marca de roupa, ele está até usando um casaco da marca, só que acabou não dando muito certo e eu acabei ficando com muitas roupas aqui. E eu falei com ele que se ele quisesse levar para ela poder vender e tudo mais, ele poderia levar e poderia ficar, eles ficarem com todo o valor, tá? Uma coisa que eu preciso que vocês entendam é que eu não vou ficar passando a mão na cabeça dele nem da esposa dele. Eles vão estar aqui para trabalhar e para eles serem a mudança da vida deles, entendeu? A gente só vai orientar e direcionar ele para o caminho certo, dentro do que a gente já viveu e do que a gente já passou, entendeu? Eu não vou chegar aqui e vou botar um milhão na mão do Cher e falar, mano, pronto, resolvi tua vida. Não é assim, tá? A gente tá incluindo ele em situações, mas no final das contas, o desejo e a vontade de vencer tem que partir dele, entendeu? A gente tá aqui só como um orientador e uma pessoa que já percorreu esse caminho que ele vai começar a percorrer agora. Então, se você pensa em
mais para frente, a gente continuando com esse projeto, tentar participar, venha já com essa visão, entendeu? A gente não vai você não vai chegar aqui e vai ser um mundo cor-de-rosas, mas a gente vai te mostrar que o seu trabalho e a sua dedicação pode te fazer chegar muito longe, entendeu? E vai te dar uma visão que antes você não tinha, tá bom? Então é isso, espero que vocês tenham gostado de conhecer o Sherley, o França, né? E eu tenho certeza que daqui pra frente vocês vão conhecer ele cada vez mais, vão começar a ver mais ele, tanto lá no nosso Instagram, como aqui no canal. E espero que logo, logo vocês tenham um contato mais próximo com ele aí também e possa já começar a pedir ajuda pra ele, dicas pra ele de como ele tá conseguindo crescer e vencer, entendeu? Porque eu acredito que quando uma pessoa ela vence, ela cresce, ela tem que ajudar outras pessoas a buscar essa mesma vitória, tá bom? Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham gostado de ter conhecido o Sherley também. A gente em outra oportunidade vai mostrar pra vocês a Osana, a esposa dele, e até o filhinho dele também, o Pedro, né? E é isso, galera, tamo junto e até o próximo vídeo aí, tchau!